Boa noite, queridos irmãos e irmãs. Todos são bem-vindos à casa de Deus, lugar de fé, de amor, onde juntos nós manifestamos toda a expressão de adoração do nosso coração. Um lugar onde nós podemos colocar para fora tudo que está lá dentro. Quando nós lançamos ao altar de graça do nosso Senhor Jesus todos os nossos sentimentos, todas as nossas dores e aflições, na comunidade, junto com outros irmãos, certamente nós saímos pelas portas da casa de Deus diferentes de como entramos, certamente. Porque o Espírito de Deus está aqui, e aonde Ele está, coisas realmente edificantes e poderosas acontecem dentro de nós. Você que nos acompanha pela internet, que a graça salvadora de Cristo Jesus, a sua paz, que excede todo entendimento, também abrace o seu lar e a sua família, lembrando que nós queremos ter você aqui conosco, com a graça de Deus, da próxima vez. O Senhor nos deixou a sua palavra para que nós pudéssemos guiar a nossa fé por ela, para que nós pudéssemos caminhar segundo os passos que ela nos diz. E nós vamos abrir juntos em Isaías, no livro do profeta Isaías, no capítulo 45, nós vamos ler do versículo 8 ao versículo 18. Quero convidar você para que se coloque de pé, para que nós façamos uma leitura alternada desse texto da palavra de Deus. Lerei os versículos pares e os irmãos, os ímpares. Destilai, ó céus, dessas alturas, e as nuvens chovam justiça. Abra-se a terra e produza a salvação, e juntamente com ela brote a justiça. Eu, o Senhor, as criei. Ai daquele que diz ao pai: por que geras? E à mulher: por que dás à luz? Eu fiz a terra e criei nela o homem. As minhas mãos estenderam os céus, e a todos os seus exércitos dei as minhas ordens. Assim diz o Senhor: a riqueza do Egito e as mercadorias da Etiópia, e os sabeus, homens de grande estatura, passarão ao teu poder e serão teus. Seguir-te-ão, irão em grilhões diante de ti, se prostrarão e te farão as suas súplicas, dizendo: só contigo está Deus, e não há outro que seja Deus. Envergonhar-se-ão e serão confundidos todos eles. Cairão a uma em ignomínia os que fabricam ídolos. Vamos ler todos juntos o 18? Porque assim diz o Senhor, que criou os céus, o Deus que formou a terra, que a fez e a estabeleceu, que não a criou para ser um caos, mas para ser habitada. Eu sou o Senhor e não há outro. Que essa verdade habite no nosso ser. Ele é o Senhor.
e não a outro. Nós vamos orar e agradecer a Deus pelo privilégio de poder adorar a esse único e verdadeiro Deus. Eu quero convidar o nosso irmão Luiz Castelli para nos conduzir a Deus nessa oração. O microfone vai chegar até o nosso irmão para que nós possamos participar com ele. Pai nosso que estás no céu, louvado seja o seu nome, por teus grandes feitos, pela criação dos céus e da terra, por nos criar, para sermos imagem e semelhança de ti, ó Pai. Estamos reunidos hoje para te prestar culto, para reconhecermos, Senhor, quem nós somos e quem o Senhor é. E nesse reconhecimento, que o Senhor possa aceitar o nosso culto, que ele seja agradável a ti, ó Pai, que nós possamos nos apropriar dos ensinos de Jesus, que nós possamos lembrar que nós temos que ser imitadores de Jesus. E é por isso que nós estamos reunidos como igreja, diante de ti, louvando e prestando culto. Que esse nosso culto seja aceitável da sua parte, Senhor. E que o Senhor nos perdoe todos os nossos pecados, Senhor. Aqueles ocultos e aqueles que nós cometemos sabendo que são pecados, Senhor. Nos guarde, nos livre, nos abençoa e nos recolha, Senhor, diante de ti. Cuida, Senhor, especialmente das nossas causas únicas, causas pessoais, das causas da nossa igreja, que o Senhor possa cuidar, enfim, de todos nós. É no nome santo de Jesus que nós oramos. Amém. Vamos cantar todos juntos este hino, Louvamos-te, ó Deus, o hino número 9 do nosso hinário. Sentar, amados, nós vamos continuar louvando a Deus com o coral da nossa igreja.
como lemos e como cantamos, de fato, o nosso Deus é santo. Ele está acima de tudo e de todos, não há outro igual a Ele. Não há outro como Ele. Ele é quem nos fez, quem criou todas as coisas visíveis e invisíveis. E como o Criador de tudo o que existe de nós mesmos, como o profeta Isaías diz, nós somos apenas o barro em suas mãos. Ele nos conhece muito bem. Sabe quem nós somos? A nossa pequenez e a nossa condição não é surpresa para Deus. As nossas fraquezas, as nossas angústias, as nossas tristezas, jamais pegam Deus de surpresa. Porque foi Ele quem nos fez. Ele sabe quem nós somos. E apesar da nossa condição caída, depravada, apesar da nossa perversidade, apesar do nosso pecado, ainda assim, Ele não desistiu de nós. Veio à terra como um de nós, para que nós pudéssemos voltar ao seu coração, para que nós pudéssemos voltar a ter um relacionamento com Ele. Ele nos fez e não nos deixou. Ele nos fez e Ele continua conosco. Nesse momento nós podemos ter um tempo pessoal, um tempo de oração pessoal na presença dEle, silenciosa, cada um de nós. Certamente existem muitas coisas que Deus quer falar para você e que você também precisa falar para Deus. Orar é isso. É falar com Ele, é ouvir também a sua doce voz, que fala na nossa alma, que fala no nosso coração. Oremos então, reconhecendo a sua santidade, confessando os nossos pecados, reconhecendo também a nossa pequenez, também intercedendo pelos nossos queridos e por nós mesmos, pelas nossas famílias. Oremos silenciosamente, pessoalmente, durante alguns instantes. Deus Santo, buscamos a Tua face na casa de oração, no lugar de fé e de amor, onde nós, juntos, podemos expressar toda a nossa devoção, todo o nosso louvor e adoração ao Senhor. Ó Deus, nenhum de nós, nessa noite, entrou na Tua casa altivo. Todos nós entramos aqui, ó Deus, com o coração prostrado, sabendo que podemos encontrar aqui restauração para as nossas almas. Nós entramos nessa noite, ó Deus, com o coração de servo, com o desejo de aprender mais de Ti, pois Tu tens o ensino de vida para nós. Ó Deus, mas tantas coisas nos atrapalham, tantas coisas em nós mesmos, ó Deus, querem nos fazer esquecer de Ti e nos desviar do Teu caminho. O nosso próprio pecado, Pai amado.
a pressão do mundo. Pedimos que o Senhor tenha misericórdia de nós, ó Pai. Que Tu se compadeça, ó Deus, da nossa condição. Nós não somos nada, ó Deus, Tu és santo. Nós, ó Deus, somos pecadores. Contudo, ó Deus, também a Tua graça e a Tua misericórdia nos alegram tanto, Pai. Essa oportunidade de viver para o Senhor novamente nos dá tanta alegria, tanto desejo, ó Deus, de fazer o que Te agrada. Que o Teu Espírito Santo nos ajude, que Ele mesmo, todos os dias, nos conduza, tomados pelas Tuas mãos, ó Deus, mãos de graça, fortes mãos perdoadoras, que nós possamos caminhar de mãos dadas contigo, ó Pai, e em tudo, sempre buscar escolher Te agradar. Ajuda-nos, Senhor, sê por nós. Tem compaixão também, ó Deus, das nossas casas, dos nossos lares. Fortalece os nossos casamentos, ó Deus. Que Teu Espírito Santo fortaleça também os nossos laços com filhos e filhas. Que a rebeldia vá embora dos nossos lares. Que toda dor, tristeza e angústia, ó Deus, sejam trocadas pela paz do Senhor e pela delícia que é viver em família no Senhor. Que Tu sejas o Deus dos nossos lares, pois não há outro Deus além de Ti e não há outra rocha que nós conheçamos. Pai amado, aqueles que padecem de enfermidade, Tu conheces, sabes a dor de cada familiar, ó Deus, e também de cada um dos nossos irmãos e irmãs. Pai amado, que o Senhor mesmo o toque, um toque de amor e de poder na saúde dos nossos queridos que estão enfermos, e que Tu restaures, ó Deus, segundo a Tua boa vontade, a saúde deles, para que estejam aqui conosco, Pai. Nós queremos tanto estar com eles, que Tu os tragas à Tua casa, aquele pai de família, aquela mãe do lar, que precisa, ó Deus, da porta aberta para trabalhar, que Tu abras, ó Deus, segundo a Tua bondade também. Que o Senhor abençoe o nosso país, faça ele prosperar, ó Deus, para que haja pão na mesa do Teu povo aqui no Brasil. Esses últimos acontecimentos, ó Deus, quando nos nossos governos há julgamento, que Tu possas colocar um senso novo de justiça no coração dos nossos governantes. Que o Senhor, ó Deus, de uma forma completa, cabal, de forma que só o Senhor pode fazer, afaste dos nossos governos a corrupção, a bandidagem, ó Deus, e que Tu coloques homens de bom caráter. Somente o Senhor pode fazer isso, Pai, ninguém mais. Ó Deus, Tu sabes de todas as nossas angústias, tristezas. Não é surpresa para Ti, Senhor Deus, os nossos pedidos, a nossa intercessão. Que Tu mesmo, segundo Teu poder e graça, nos respondas, ó Pai. Nós Te clamamos, suplicamos, sempre no nome de Jesus Cristo, o Senhor e Salvador das nossas vidas. Amém. Vamos nos colocar de pé, queridos irmãos e irmãs, mais uma vez, e enquanto nós cantamos este hino a Ti, ó Deus, fiel e bom Senhor, nós podemos também consagrar os nossos dízimos e as nossas ofertas, lembrando que Deus ama a quem dá com alegria. Eterno Pai, Senhor.
ensino que acabamos de cantar nos diz, refletindo o ensino da Bíblia, que Deus é a comunhão de três pessoas, Pai, Filho e Espírito Santo. E a nossa comunhão aqui reflete e é criada por esse Deus. Então vamos reconhecer quem está aqui, quem está ao lado, nos cumprimentar no Senhor. Você viu se a raiz? Tá. Nós temos uma mensagem preparada para as nossas crianças, as que têm até 2 anos, com a Raíssa, está ali, Raíssa, pode vir aqui, por favor, as de 3 a 6 com a Renata, por favor, Renata, as crianças de 7 a 11 anos, no dia da ceia, permanecem ao lado dos seus pais aqui no templo, então... Elas não têm uma mensagem, elas ficam aqui ao lado dos seus pais. Vamos orar a Deus. Eu vou pedir o Geraldo. Você pode nos conduzir, por favor, Geraldo, nessa oração, então? Senhor grande Deus, muito obrigado por tudo de bom que o Senhor tem nos dado e nos abençoado. Receba nossas ofertas de coração. Continue nos cuidando e nos abençoando durante essa semana, Senhor. E cuide também e oriente o culto dos pequenos. Em nome do Seu Santo Filho que eu peço e agradeço. Amém, Senhor. Amém. Vamos abrir nossas Bíblias no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 27. Estou procurando o alternador aqui, Rogério, mas não estou encontrando. Se puder providenciar para ele chegar aqui para mim. Obrigado. Também vou usar um arquivo que eu pedi para o André deixar aí com você, se você puder nos ajudar aí com isso também. Lucas, dá um enter aí, por favor. Obrigado. Hoje, quando eu estava olhando na página da revista Veja, obrigado, Paulo, da internet, pela internet, encontrei essa notícia desse casal que foi resgatado numa pequena ilha lá em algum lugar do Pacífico, porque eles escreveram na areia S.O.S., cuja interpretação mais conhecida é essa: Save Our Souls. Salvem nossas almas. E depois de uma semana vendo os seus recursos se esvaindo e desaparecendo, passou por lá um helicóptero que os localizou e os salvou. Esse texto de Atos, capítulo 27, nos fala de uma situação também dramática, em que vidas estavam a ponto de serem perdidas, 276 almas estavam a ponto de desaparecer, mas houve salvação, houve resgate, e a morte certa deu lugar à vida.
E o que nos chama a atenção nesse texto que nós estamos lendo juntos hoje aqui, no livro de Atos dos Apóstolos, é a instrumentalidade que Deus exerceu através de Paulo para que aquelas pessoas fossem salvas, para que aquelas almas não perecessem. O início do capítulo 27 fala de uma decisão. Quando foi decidido? Porque o apóstolo Paulo estava preso há 2 anos, aguardando essa decisão. Todos nós reclamamos da justiça. Se você já teve uma situação na justiça, se você é impaciente, você vai roer as unhas até o osso. Porque a justiça é assim. E não é de hoje. Paulo aguardou 2 anos por uma decisão da justiça. E a decisão veio. Então começamos a ler o texto. Quando foi decidido que navegássemos para a Itália, entregaram Paulo a alguns outros presos a um centurião chamado Júlio, da corte imperial. Embarcando no navio Adramitino, que estava de partida para costear a Ásia, fizemos-nos ao mar, indo conosco Aristarco, macedônio de Tessalônica. No dia seguinte chegamos a Sidom, e Júlio, tratando Paulo com humanidade, permitiu-lhe ir ver os amigos e obter assistência. Partindo dali, navegamos sob a proteção de Chipre, por serem contrários os ventos. E tendo atravessado o mar ao longo da Cilícia e Panfilha, chegamos a Mirra, na Lícia. Achando ali o centurião, um navio de Alexandria, que estava de partida para a Itália, nos fez embarcar. Navegando vagarosamente muitos dias e tendo chegado com dificuldade defronte de Cnido, não nos sendo permitido prosseguir por causa do vento contrário, navegamos sob a proteção de Creta, na altura de Salmona, costeando-a penosamente. Chegamos a um lugar chamado Bons Portos, perto do qual estava a cidade de Laseia. Depois de muito tempo, tendo se tornado a navegação perigosa e já passado o tempo do dia do jejum, admoestava-os Paulo, dizendo-lhes: senhores, vejo que a viagem será trabalhosa, com dano e muito prejuízo, não só da carga e do navio, mas também da nossa vida. Mas o centurião dava mais crédito ao piloto e ao mestre do navio do que ao que Paulo dizia. Não sendo o porto próprio para invernar, a maioria deles era de opinião que partissem dali para ver se podiam chegar a Fenice e aí passar o inverno, visto ser um porto de Creta, o qual olhava para o nordeste e para o sudeste. Soprando brandamente o vento sul, e pensando eles ter alcançado o que desejavam, levantaram âncora e foram costeando mais de perto a ilha de Creta. Entretanto, não muito depois, desencadeou-se do lado da ilha um tufão de vento chamado Euroaquilão. E sendo o navio arrastado com violência, sem poder resistir ao vento, cessamos a manobra
e nos fomos deixando levar. Passando sob a proteção de uma ilhota chamada Cauda, a custo conseguimos recolher o bote. E, levantando este, usaram de todos os meios para cingir o navio e, temendo que dessem na Sirte, que quer dizer um banco de areia, arriaram os aparelhos e foram ao léu. Açoitados severamente pela tormenta, no dia seguinte já aliviavam o navio. E ao terceiro dia, nós mesmos, com as próprias mãos, lançamos ao mar a armação do navio. E não aparecendo, havia já alguns dias, nem sol, nem estrelas, caindo sobre nós grande tempestade, dissipou-se, afinal, toda a esperança de salvamento. Havendo todos estado muito tempo sem comer, Paulo, pondo-se em pé no meio deles, disse: Senhores, na verdade era preciso terem me atendido e não partir de Creta, para evitar esse dano e perda. Mas, já agora, vos aconselho bom ânimo, porque nenhuma vida se perderá de entre vós, mas somente o navio. Porque esta mesma noite, um anjo de Deus, de quem eu sou e a quem sirvo, esteve comigo, dizendo: Paulo, não temas, é preciso que compareças perante César, e eis que Deus, por sua graça, te deu todos quantos navegam contigo. Portanto, senhores, tende bom ânimo, pois eu confio em Deus que sucederá do modo por que me foi dito. Porém, é necessário que vamos dar a uma ilha. Quando chegou a 14ª noite, sendo nós batidos de um lado para outro no mar Adriático, por volta da meia-noite, pressentiram os marinheiros que se aproximavam de alguma terra. E lançando o prumo, acharam 20 braças. Passando um pouco mais adiante, tornando a lançar o prumo, acharam 15 braças. E receosos de que fôssemos atirados contra lugares rochosos, lançaram na polpa 4 âncoras e oravam para que rompesse o dia. Procurando os marinheiros fugir do navio e tendo arriado o bote no mar, a pretexto de que estavam para largar âncoras da proa, disse Paulo ao centurião e aos soldados: Se estes não permanecerem a bordo, vós não podereis salvar-vos. Então, os soldados cortaram os cabos do bote e o deixaram afastar-se. Enquanto amanhecia, Paulo rogava a todos que se alimentassem, dizendo: Hoje é o 14º dia em que, esperando, estáis sem comer, nada tendo provado. Eu vos rogo que comais alguma coisa, porque disto depende a vossa segurança, pois nenhum de vós perderá nem mesmo um fio de cabelo. Tendo dito isto, tomando um pão, deu graças a Deus na presença de todos, e depois de o partir, começou a comer. Todos cobraram ânimo e se puseram também a comer. Estávamos no navio 276 pessoas, ao todo. Refeitos com a comida, aliviaram o navio, lançando o trigo ao mar. Quando amanheceu, não reconheceram a terra, mas avistaram uma enseada onde havia praia. Então, consultaram entre si se não podiam encalhar o navio ali.
levantando as âncoras, deixaram-no ir ao mar, largando também as amarras do leme, e alçando a vela de proa ao vento, dirigiram-se para a praia. Dando, porém, um lugar onde duas correntes se encontravam, encalharam ali o navio. A proa encravou-se e ficou imóvel, mas a popa se abria pela violência do mar. O parecer dos soldados era que matassem os presos, para que nenhum deles, nadando, fugisse. Mas o centurião, querendo salvar a Paulo, impediu-os de o fazer e ordenou que os que soubessem nadar fossem os primeiros a lançar-se ao mar e alcançar a terra. Quanto aos demais, que se salvassem, uns em tábuas e outros em destroços do navio. E foi assim que todos se salvaram em terra. Que narrativa fantástica é essa? De toda a literatura do mundo antigo, essa literatura é uma das que melhor explica os meios de navegação da antiguidade. Navios enormes eles tinham. Roma dependia dos grãos produzidos na África, na Tunísia, no Egito, na Líbia. Então havia esses navios grandes, cargueiros, que também levavam gente, passageiros. Navios enormes. E esse foi o segundo navio no qual Paulo embarcou para chegar a Roma. O próprio Paulo pressentiu que ele não chegaria a Roma. Quando ele fala que, pela primeira vez, haverá grande perda, não só da carga e do navio, mas também da nossa vida. Então ele próprio, a princípio, pensou que não chegaria em Roma. A nossa vida está em risco. E nós sabemos exatamente qual era essa época do ano que eles estavam fazendo essa viagem, porque Lucas registrou para nós aqui que eles fizeram essa viagem e o dia do jejum, que é o dia do Yom Kippur, que é um dia de festa judaica celebrado no mês hebraico de Tisri, que para nós fica entre 15 de setembro e 15 de outubro. Então esse dia do jejum é comemorado nesse período. Período em que já era difícil a navegação naquela região. Então, não era surpresa que eles encontrariam dificuldades naquela navegação, como eles estavam fazendo. E como a gente viu na leitura, os navios daquela época não eram navios que se lançavam ao alto mar, eles iam navegando, olhando a terra, para se orientar pela costa, pela proteção das ilhas e assim por diante. A navegação de alto mar ainda aconteceria séculos depois, quando os árabes inventariam o astrolábio, que ajudaria bastante nisso. Dois anos preso, esperando uma decisão. Não é de admirar que qualquer um se desanime. Mas a decisão saiu e a viagem começou. Paulo foi, junto com outros presos, colocado nas mãos de um centurião romano chamado Júlio da Corte Imperial. Um homem encarregado de conduzir aqueles presos até Roma, que tinha essa responsabilidade, e lá estava ele então fazendo isso. Um homem que a princípio trata Paulo com humanidade,
como nós lemos no versículo 3, porque quando chegaram a Sidom, permitiu que Paulo desembarcasse e fosse visitar pessoas que ele conhecia ali naquela cidade. Então Paulo teve essa oportunidade de estar com pessoas que ele conhecia e obter assistência, alguma ajuda que ele precisava obter. Mas a viagem continuou, e a viagem foi se tornando pesada, dramática. Paulo era um homem viajado. Ele já tinha navegado por essas águas outras vezes. Então ele tinha experiência de navegar. E um navio, por mais grande que seja, é um lugar compacto também, onde você está na convivência com os marinheiros, com os passageiros, com os trabalhadores e com os escravos, porque esses navios tinham muita força escrava neles também. E suscitou essa discussão se eles de fato deveriam ir. Paulo então emitiu a sua opinião como viajante tarimbado, mas o comandante e o mestre confiavam mais na sua própria percepção e na sua própria condição, no seu próprio barco. Não, nós vamos. Então foram. A viagem começa razoavelmente bem, com um vento bom. Eles tinham pegado o vento contrário quase que o tempo inteiro antes, mas agora o vento estava, de certa forma, favorável. Até que o tal Euro Aquilão aparece, que é um furacão, um vento forte. Eles tiveram que começar a tentar se salvar, porque o vento estava por demais assustador, amarraram o barco, foram começando a se desfazer do que podia jogar fora. Então, esse processo começou a se intensificar, a tormenta não parava, era severa. E depois de alguns dias, nós lemos aqui no versículo 20, dissipou-se afinal toda a esperança de salvamento. Toda esperança de salvamento. E é nessa hora que nós encontramos algo precioso para aprender aqui. Paulo tinha passado 2 anos preso. Tinha começado a viagem, mas a viagem não tinha começado bem. E ele próprio tinha uma impressão ruim da viagem. E ao entrar naquele barco, ele pressentiu problema. Falou sobre isso, mas não foi ouvido. Porque afinal ele era um prisioneiro. Ele não era capitão. Ele era prisioneiro. Aliás, mais um prisioneiro, porque havia vários presos naquele barco. Ele não era pessoa especial. A cabine dele era aquela cabine mais simples lá embaixo, dividida com gente que ele não conhecia. Não era figura proeminente nesse barco. Ele era um dos refugos daquele barco. É isso que ele era. Mesmo assim, mesmo nessa situação dura, triste, interna e externamente, quando um crente está nas mãos de Deus, sob a orientação do Espírito de Deus, algo novo acontece. E é aqui que nós então temos algo a aprender. Para nós hoje, a missão do cristão. O barco estava soçobrando, afundando, mas Deus visitou Paulo.
Deus foi a Paulo no meio da tormenta e falou com ele. E Paulo não guardou aquilo para si, mas Paulo vocalizou, anunciou e compartilhou. Então ele traz esperança quando havia se dissipado toda a esperança de salvamento. Quando a gente está passando por uma fase difícil, é muito fácil a gente só ficar murmurando e reclamando das coisas, das pessoas. É a via comum. É por aí que muitas vezes a gente vai. Mas quando Deus fala conosco e quando nós ouvimos o que Deus nos diz, uma atitude nova surge. E agora Paulo surge para trazer aquelas pessoas desesperadas esperança. Na verdade, era preciso terem me atendido e não partido de Creta para evitar esse dano e perda. Mas, já que estamos aqui agora, vos aconselho, bom ânimo, porque nenhuma vida se perderá de entre vós, mas somente o navio. Nós precisamos entender isso aqui. Deus fala conosco. Nesse caso aqui específico, Deus enviou um anjo para dar esse recado para Paulo, para que nós soubéssemos disso, que está registrado aqui no livro de Atos dos Apóstolos, para entender, ao ler esse texto, que quando enfrentarmos circunstâncias semelhantes, no mar ou na terra, ou no ar, nós, discípulos de Jesus Cristo, temos uma palavra de esperança. Paulo não estava com medo de morrer. Paulo não tinha medo de morrer. Quando ele fala sobre a morte, ele fala de maneira assim, bastante serena e bastante convicta. Paulo estava nas mãos de Deus e ele bem o sabia. E Deus trouxe para ele então uma mensagem que iria transformar o desespero dele, não dele, mas daquelas pessoas e da situação na qual ele estava envolvido, numa nova realidade. E nós temos isso a aprender nesse texto. É importante. Nós somos rapidamente prontos a achar culpados e responsáveis pela miséria, pelo problema. Vamos numa onda aí de que está ao redor, falando sobre coisas que a gente nem sabe se é verdade, sim, replicando notícias que a gente nem sabe se é verdade. Esse mundo midiático no qual a gente está vivendo. A gente vai replicando coisas que a gente não tem noção de onde saíram, qual o objetivo. Que está por trás daquelas palavras. Nós precisamos ter mais discernimento. E precisamos, de fato, contribuir. E isso nós aprendemos aqui. A nossa missão, então, envolve esperança, mas também testemunho. E nós vemos, a partir do versículo 23, que Paulo dá o testemunho dele. Porque esta mesma noite, um anjo de Deus, de quem eu sou e a quem sirvo, esteve comigo,
dizendo: Paulo, não temas, é preciso que compareças perante César, e eis que Deus, por sua graça, te deu todos quantos navegam contigo. Portanto, senhores, tende bom ânimo, pois eu confio em Deus, que sucederá do modo que, porque me foi dito. Porém, é necessário que vamos dar a uma ilha. Testemunho é poderoso. Quando nós oferecemos às pessoas que estão ao nosso redor um novo paradigma, um novo padrão, uma nova perspectiva, isso faz diferença. Quando as pessoas percebem que nós estamos nadando contra a correnteza, elas começam a pensar: que louco é esse? Mas isso chama atenção. Paulo então fez isso. Eu sirvo a Deus, eu sou de Deus, e esse Deus me disse que há salvação. Há salvação. O nosso testemunho fala alto. Fala bem alto. E no meio da tormenta, no meio do desespero, as pessoas estão procurando uma alternativa. E Deus quer que nós ofereçamos essa alternativa de salvação. E Deus nos chama para isso. Para dizer que há um Deus que cuida dos seus e que podemos servi-lo em qualquer circunstância. Ao invés de ir lá para o porão do navio ou se lançar no bote para cair fora dali, como os marinheiros queriam, Paulo prefere dar atenção, dar ouvidos e atender o recado de Deus. Nosso testemunho é importante. Porque através dele pessoas podem ver a sinalização que Deus está mostrando a elas, do caminho dele, da vontade dele. E é isso que nós aprendemos aqui também. A testemunhar em nome de Deus, com fidelidade, com coragem, com ousadia e convicção. E há uma terceira palavra importante aqui: encorajamento. Disse Paulo ao centurião e aos soldados: se estes não permanecerem a bordo, vós não podereis salvar-vos. Então os soldados cortaram os cabos do bote e o deixaram afastar-se. Enquanto amanhecia, Paulo rogava a todos que se alimentassem, dizendo: hoje é o 14º dia em que, esperando, estáis sem comer, nada tendo provado. Eu vos rogo que comais alguma coisa, porque disto depende a vossa segurança, pois nenhum de vós perderá nem mesmo um fio de cabelo. Tendo dito isto, tomando um pão, deu graças na presença de todos e, depois de o partir, começou a comer. Todos cobraram ânimo e se puseram também a comer. Estávamos no navio 276 pessoas. A palavra pessoa, no original grego desse texto, é a palavra psique, que nós podemos traduzir para o português por alma. Alma. O encorajamento demanda essa confiança e uma atitude bastante prática. Não vai resolver nada morrer de fome. Nós precisamos comer, porque daqui a pouco haverá salvação. Deus
vai nos levar a um lugar de salvação, vai nos salvar. Então ele fez isso. Ele deu o exemplo, ele encorajou as pessoas a confiar e demonstrou que confiança naquele instante era comer. Chega de jejum, vamos comer. Vamos nos preparar, porque eles tinham que nadar depois. E nadar, faminto, cai na água e acabou. Estava conversando outro dia com um irmão aqui da igreja, contando uma experiência minha. Estava andando de bicicleta aí, numa subida bem forte, numa das esquinas aqui do nosso bairro, um carro entrou assim na minha frente, eu tive que parar de uma hora para outra, e quando eu pus o meu pé no chão para escorar o meu corpo, sustentar o meu corpo, minha perna não respondeu. Eu pus minha perna e puf, caí parado, porque eu estava extenuado. Caí, porque não tinha forças. Então Paulo diz, é hora de comer, porque daqui a pouco nós vamos nadar. Nós vamos chegar na praia. E ele percebeu isso. Vamos comer. Há tantas coisas que nós podemos falar mais nesse texto, mas vamos ficar por aqui. Mas uma última verdade que chama também a minha atenção é essa atitude de Deus de preservar a vida de Paulo. Paulo ficou 2 anos preso lá em Cesareia Marítima, aguardando ser conduzido a Roma. Ele que tinha planejado ir a Roma, escreveu a carta aos romanos, dizendo, tenho planos de ir aí. Mas ele, quando ele chegou em Roma, ele não chegou como ele tinha planejado. Ele chegou prisioneiro. Ele queria ter chegado um homem livre, mas chegou prisioneiro. E chegou porque Deus preservou a vida dele. Porque no momento que o navio encalhou, os soldados falaram, vamos matar os presos. Para que eles não fujam. Mas o centurião, querendo salvar a Paulo, impediu-os de o fazer. Deus está no controle de todas as circunstâncias. Tinha gente querendo matar Paulo, mas Deus protegeu Paulo, através de Júlio, o centurião. Deus cuida de nós. Deus tem uma missão para nós cumprirmos, e Deus nos acompanha a cada passo dessa missão. E Deus nos preserva para que nós cumpramos essa tarefa que Ele nos dá. Imagine você passar aquela tormenta inteira e morrer ao fio da espada no final da história. Mas não era isso que Deus tinha para ele. Deus tinha algo maior para ele. E ainda que quisessem matá-lo, Deus disse não. Porque a nossa vida está nas mãos de Deus. Mas sabe de uma coisa? Por volta de 5 anos depois, a espada passou no pescoço dele. Por ordem do imperador romano. 5 anos depois a espada passou. Mas aí era a hora de Deus. Que Deus disse que Deus permitiu. Nossa vida está nas mãos de Deus. Quer vivamos, quer morramos, somos do Senhor. Hoje pela manhã, o pastor Ricardo, na sua mensagem, nos lembrou que
a mensagem missionária de Deus para o povo dele, para nós, não começa aqui no Novo Testamento, mas já está lá no Antigo Testamento. E eu quero voltar então a atenção, chamar a sua atenção para o Salmo 96. À medida que nós estivermos lendo esse Salmo, eu sugiro que você faça as suas conexões com esse texto de Atos 27. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor todas as terras. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome, proclamai a sua salvação dia após dia. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos as suas maravilhas. Porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, temível mais do que todos os deuses. Porque todos os deuses dos povos não passam de ídolos. O Senhor, porém, fez os céus. Glória e majestade estão diante dele, força e formosura no seu santuário. Tributai ao Senhor, ó famílias dos povos, tributai ao Senhor glória e força. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome, trazei oferendas e entrai nos seus átrios. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade. Tremei diante dele todas as terras. Dizei entre as nações, reina o Senhor. Ele firmou o mundo para que não se abale e julga os povos com equidade. Alegrem-se os céus e a terra exulte, ruja o mar e a sua plenitude. Folgue o campo e tudo o que nele há, regozijem-se todas as árvores do bosque na presença do Senhor, porque vem julgar a terra. Julgará o mundo com justiça e os povos consoante a sua fidelidade. As palavras desse salmo se cumpriram na vida de Paulo, quando ele entoou um cântico novo naquele navio, para que almas fossem salvas. E Deus, que é o Criador do mar e de todas as coisas, salvou. Convido você a falar com Deus agora. Colocar sua vida à luz do que a palavra de Deus tem nos dito hoje à noite. O profeta Isaías nos lembrou que nós somos vaso nas mãos de Deus. E mesmo numa situação terrível como aquela daquela viagem, Paulo é vaso nas mãos de Deus e demonstrou isso. E você e eu, o que somos? Como temos vivido? Como temos atendido a nossa missão, a missão que Deus nos tem confiado? Oremos sobre isso. O coral da nossa igreja vai quebrar o silêncio da nossa oração, louvando a Deus e nos preparando para a ceia do Senhor.
convido os presbíteros da igreja a virmos à frente, à mesa do Senhor, para servirmos o alimento de Deus ao rebanho de Deus aqui congregado. No Evangelho de Mateus, no capítulo 26, a partir do versículo 26, nos diz assim: enquanto comiam, tomou Jesus um pão, e abençoando-o, o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai, comei, isto é o meu corpo. A seguir, tomou um cálice, e tendo dado graças, o deu aos discípulos, dizendo: bebei dele todos, que isto é o sangue da nova aliança, derramado em favor de muitos, para a remissão de pecados. E digo-vos que desta hora em diante, não beberei deste fruto da videira, até aquele dia em que o hei de beber novo convosco no reino de meu Pai. E tendo cantado um hino, saíram para o Monte das Oliveiras. Depois de amar, depois de cuidar e de só fazer o bem, o Senhor Jesus, ainda num último momento, junto com os seus, nos seus últimos instantes de comunhão com os seus amados aqui. Como João nos diz, tendo amado os seus, amou-os até o fim, e ele encerra aquele momento com os seus discípulos, dizendo que de fato era necessário que eles se alimentassem da verdade. Era necessário que se alimentassem da graça presente no seu sangue, para que tivessem vida. Aquela mesa, mesa de Deus, Jesus assentado nela como o nosso irmão mais velho, nos coloca também assentados com Ele, para nos oferecer a verdade que alimenta, para nos oferecer o sangue que sacia a sede de vida, de salvação. Todos aqueles que creem, fazem parte dessa mesa. Todos aqueles que já professaram a sua fé nele, todos aqueles que já foram batizados e que estão em plena comunhão com a sua igreja, uma igreja evangélica, porque essa mesa não é a mesa da igreja presbiteriana, é a mesa do reino de Deus. Todos aqueles, então, que já professaram a sua fé em Cristo, já foram batizados, são convidados para participar do pão. Desse elemento do corpo de Cristo, o pão vivo que desceu do céu e que mata a fome da nossa alma. Enquanto nós tomamos esse primeiro alimento, nós vamos louvar a Deus com um hino também. Nós temos um elemento especial, sem glúten. Se alguém tiver necessidade deste pão sem glúten, por favor, levante uma de suas mãos. Presbítero Cícero poderá atender você.
O Senhor Jesus disse para os seus discípulos: este é o meu corpo, que foi partido por amor de vós. Tomai e comei, fazei isso em memória de mim. E aquelas palavras continuam valendo até hoje. Nós nos alimentamos dele, do seu corpo, da sua pessoa, da sua verdade. Tomai e comei, façamos isso em memória do nosso Salvador.
Nosso Senhor Jesus Cristo também tomou o cálice. E ao tomar aquele cálice sobre o qual os profetas falaram, Ele disse: "Este cálice é a nova aliança no meu sangue. Tomai, bebei-o. Fazei isto em memória de mim." Vamos nos colocar todos de pé. Oremos. Nosso Pai bondoso, nós te damos graças porque o Senhor nos trouxe aqui hoje à noite. O Senhor falou conosco, pela palavra, pela mensagem, pelos hinos. O Senhor nos permitiu falar contigo. Certos de que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo, todo aquele que falar com Deus será ouvido pela intercessão e mediação de Jesus. A Deus, que ao sair daqui saiamos certos de que o Senhor tem um propósito na nossa vida. E ainda que a gente enfrente tempestades, onde desespero pode estar ao nosso redor, e muita apreensão interna, ajuda-nos, ó Deus, a entender e a confiar em Ti. E que o Espírito Santo do Senhor possa nos instrumentalizar também, para levarmos aos que estão na mesma tempestade uma palavra de salvação, de orientação, de encorajamento, um cântico novo que muda a história. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde, que o Senhor faça resplandecer sobre vós o seu rosto, tendo misericórdia de vós, e que dirija os vossos passos por caminhos de paz. Que a graça do Senhor Jesus, que o amor de Deus o Pai e que a comunhão do Espírito Santo repouse e assim permaneça sobre a casa de Deus, agora e sempre. Amém. Yeah.
Nós gostaríamos de saber se há alguém que está nos visitando aqui no nosso culto hoje à noite. Obrigado pela presença de vocês, são bem-vindos. Por favor, os irmãos que estão aí ao lado dos nossos visitantes, queiram recebê-los e cumprimentá-los em nosso nome. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Nós louvamos a Deus porque ontem o povo de Deus trabalhou servindo ao Senhor na organização e na execução da nossa Festa das Nações, um trabalho que em si já é abençoado e que produz recursos para que os campos missionários sejam atendidos e pessoas sejam abençoadas também. Então, com grande alegria nós podemos testemunhar isso. E como você sabe, através do boletim você não só se informa, mas também vê como você pode participar. O que Deus está nos chamando a realizar para a glória e para o louvor dEle. Então dê atenção ao boletim. Tenha uma boa semana.